Gosto de ti, desde aqui até a lua. Gosto de ti, desde a lua até aqui. Gosto de ti, simplesmente.
As coisas vulgares que há na vida não deixam saudade. Só as lembranças que daí eu fazem sorrir. Há gente que fica na história, da história da gente. E outras se caem no nome, lembramos o encontrar dignificar.
Thank you.
perdeu-se. Não vem só de casa e vai comigo para a rua. Esta vida que tem, por mais vida que tu ganhas, é a rua. Mas perdeu-se. Não vem só de casa e vai comigo para a rua. Esta vida que tem, por mais vida que tu ganhas, é a rua. Quem tem a coragem, seja tu.
Thank you.
vento de mel. Yeah.
and now, when all is done, there is nothing to say. You were born so effortlessly. You were working your head. Tell them all I know now. Shining from the rooftops, riding on the skyline. All we had is gone now. Tell them I was happy. Yeah, my heart is broken. All the skies are open. Tell them what I hope. Would be impossible.
Basta ganda, dito ay kong cuidado. Ay kong cuidado! Não basta ganda, quero matar cala. Fala de pá! Não basta ganda, deixe o sabiá. Não dá nada. Não basta ganda, venda o próprio ar. Quer comprar? De tarde a um dia, a luz é a alegria. E o povo avança e é na rua a gritar. E traz o pão, e traz o queijo, e traz o vinho. E vem o velho, vem o nome do menino. E traz o pão, e traz o queijo, e traz o vinho. E vem o velho, vem o nome do menino. Vem celebrar e vem descansar. Vamos cantar com a reação. Vem celebrar e vem descansar. Vamos cantar com a reação. Vem celebrar e vem descansar. Vamos cantar com a reação. Vem celebrar. Por este convite da doutora Maria José Garcês, peço que suba aqui ao palco, porque nós estamos mesmo a terminar a nossa participação. Falta-nos mais um tema. Vou chamar aqui ao palco, igualmente, o nosso diretor, que nos acompanha, e o nosso padrinho aqui do projeto Mais Música, do projeto e da Orquestra Juvenil da Escola de Mangual. Microfone. Muito obrigada, professor Edmar. Muito obrigada por a vós, jovens, que sois talentos fantásticos e que nos proporcionaram aqui momentos tão, tão, tão maravilhosos. Foi ou não foi? Maravilhosos. Obrigada. Todas as palavras são poucas para agradecer e demonstrar a generosidade que tiveram para connosco. E sem nos conhecermos de lado nenhum, como disse no início, simplesmente por telefonemas, logo se disponibilizaram a vir a Manteigas fazer mais de 100 km, um trajeto de hora e meia para cá chegar. Estes jovens prescindiram de um domingo, os seus professores, como viram, a logística para montar um cenário destes é muito complicado. Chegaram por volta das 2 horas e só conseguiram concluir 3 horas depois. Portanto, exige muito esforço. Este esforço realmente não tem, não se paga. Isto é um concerto solidário. A Orquestra Juvenil Mais Música de Mangual, das Escolas de Mangual, que o seu diretor apoia desde sempre e o professor Edmar orienta, não é? Estão aqui completamente de forma graciosa. Todos os acompanhantes entraram a pagar bilhete e, portanto, isto de facto não tem palavra, não tenho palavras suficientes para vos agradecer e para reconhecer esse bem que estão a prestar a uma instituição que se dedica à deficiência há 16 anos, faz amanhã precisamente. Hoje estamos na véspera de... E vamos levar outros eventos a cabo durante a semana e culminarão no próximo domingo com uma festa popular para a qual estão todos desde já convidadíssimos. Está bem? Aqui em Manteigas. Portanto, a mim cumpre-me agradecer do fundo do coração ao Sr. Engenheiro Agnello Figueiredo, porque é o representante da escola que inclui este projeto Mais Música, e todo o facilitador que foi o professor Edmar, que de facto vê-se que também é uma pessoa de coração grande, com um coração muito grande, para conseguir aturar-me e, enfim, e estarem aqui hoje da forma como estão todos.
os jovens estão aqui, vozes divinais, celestiais, maravilhosas e músicos fantásticos. Muito obrigada. Vou passar, eu há bocadinho fui um tanto quanto impróprio, portanto, não dei a palavra ao senhor diretor do acampamento de escolas Mangualde. Eu peço desculpa por isso, vou-lhe passar, eu peço imensa desculpa, então vou-lhe passar a palavra para então dizer o que tem a dizer. Obrigado, Dona Beatriz, pelas suas palavras. Nós estamos aqui com gosto, estamos aqui com honra por sermos convidados e com gosto porque é uma coisa que fazemos bem. Reparou, eu espero que os manteiguenses tenham, os mangualdenses, estou em casa, o grande grupo de Mangualde que sempre vem nestas coisas, estou em casa. Dirijo-me sobretudo aos manteiguenses. Os manteiguenses terão dado conta de que este é um grupo de qualidade. E é um grupo de qualidade na música, mas não só na música. É um grupo que também faz promoção do sucesso. Isto é, o professor Ademar, quando temos alunos que não têm o rendimento escolar, ele vai-os apertar. E, portanto, este é um projeto de sucesso escolar que se corporiza através da música, a música como veículo. E este é que é, de facto, a ênfase deste projeto. Os meus alunos estão aqui. Quero dar-lhes os parabéns, foi uma atuação, será uma atuação excelente, as vozes estão cada vez mais afinadas, o Ademar dou-lhes parabéns todos os dias, e portanto, já sei que tenho de comprar uma mesa de 32 canais, iremos a isso. Permitam-me aqui que eu, dentre os pais todos que vieram, faça uma distinção. Eu não percebi porquê, porque temos aqui um pai que é Presidente da Câmara e eu gostava de distinguir a sua presença aqui, não como Presidente da Câmara, mas como o pai que acompanha os seus filhos. E os pais que acompanham os seus filhos são sempre dignos da minha admiração. Muito obrigado por ter vindo e cumprimento a todos os pais, mas especialmente, claro, na pessoa do Sr. Presidente. A todos os que vieram, muito obrigado. Ao Dr. Maria José Garcês, os parabéns pelo aniversário da sua associação, da AFACIDASE. É uma associação de solidariedade, é uma associação que trata daqueles com mais dificuldades de integração na vida e, portanto, é digna, naturalmente, do nosso registro. E foi nessa base que nós, de imediato, nos disponibilizámos para vir. Eu teria apenas um pequeno contratempo que acabou por não ser, que era o nascimento da minha primeira neta, que acabou por não ser. Mas ainda não foi desta e, portanto, a Madalena vai continuar na quentura do ventre da mãe até se resolver sair, deixá-la estar por enquanto. A todos, muito obrigado pela vossa presença, pela vossa colaboração. Tenho muito gosto agora de assinarmos o nosso protocolo, enriquece o vosso e o nosso portfólio. Muito obrigado a todos. O senhor diretor está ansioso pelo nascimento do seu primeiro, sua primeira neta. Primeira neta, por isso é que ele anda ali a contar os dias e trocou ali as contas, mas está muito ansioso. O senhor diretor fez aqui um agradecimento muito especial ao senhor presidente da Câmara como pai e eu faço um agradecimento como autarca, como presidente da Câmara, que também nos facilitou autocarro e que nos facilita sempre autocarro, sempre que é necessário para nós estarmos, seja onde for. Muito obrigado à Câmara Municipal de Mangualde, aos seus motoristas, a toda esta gente que connosco trabalha desde há 3 anos. Muito obrigado. Quero também fazer aqui um agradecimento super especial. Temos ali o que já faz parte da casa, o nosso Vítor, que é um pai, que é um músico, que tem que fazer estas coisas, esta montagem, e depois lidar às vezes com a cara feia de quem está aqui desse lado, porque as coisas ainda não estão como deviam estar, mas ele não tem tempo, ele faz um trabalho fantástico. O Vítor, com o seu material, trouxe para aqui, para nós, nos poder proporcionar este espetáculo. A ele,
ao pai do Samuel, que também está ao lado e que foi carregar também material e fez o mesmo aqui e faz sempre também para eles um forte, forte contrabaixo e um grande salve de palmas. Por último, a todos os pais e ao Sr. Diretor também uma pequenina informação e uma novidade. Ontem, sexta-feira, estive em Lisboa e a novidade que nós vamos ter é que há um convite para políticos reconhecidíssimos ligados com o Ministério da Educação, com uma atuação da orquestra, precisamente em janeiro, a cantar as janeiras ao Sr. Presidente da República, ainda não, mas lá chegaremos. Lá chegaremos, certeza absoluta. Ao Sr. Ministro da Educação. E, portanto, este convite é para começar porque abriram as portas para tocarmos no Natal, para quando nós quisermos ir a Lisboa e, de certeza absoluta, que também vamos ser muito bem recebidos. E esta é a grande novidade. Portanto, é o trabalho para vocês, alunos que não sabiam. Aqui está uma mensagem importantíssima para todos e fruto do nosso trabalho. Muito obrigado.